Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, a Câmara Municipal dos Vereadores, e o grande título hoje de cidadão emérito de Porto Alegre, a Francisco Antônio Santelena, médico, líder empresarial, amigo dos amigos, chefe de família. Santelena, podemos dizer que hoje, muito mais do que uma homenagem, é um reconhecimento pela tua trajetória, pela nossa narrativa que a gente escutou hoje aqui. Daria um livro, uma novela, um cinema, um seriado, porque é um menino que venceu todas as dificuldades possíveis e imagináveis para chegar aonde tu chegou até hoje, gerando muito tributo, muita inserção social, emprego, renda e, principalmente, sendo um grande exemplo e salvando vidas. Primeiro, é uma honra receber esse título de cidadão emérito de Porto Alegre. Tá? O Idenir Sequim, presidente da Câmara, do João Bosco Vaz, vereador, que me indicou para esse evento. E é uma caminhada. Não é? É o sonho de um moleque do Passo da Areia que se tornou uma realidade. Muito trabalho, mas com aqueles ensinamentos de casa. Eu aprendi muito com a minha mãe, com meu pai, Dona Olívia e o senhor Romeu. Assim, eu tenho uma gratidão imensa pelos pais, pela criação, de ser um homem honrado, ter dignidade, caráter, fraterno, humilde, respeitador, enfim. Todos esses tributos que eu recebi do meu pai e da minha mãe, eu segui e hoje está aí uma conquista, uma base. Hoje me tornei depois empresário, muita transpiração, muita inspiração, mas sempre ao lado de pessoas. Eu hoje agradeço esse título, dividir com essas pessoas todas que me acompanharam, tá? Esses colaboradores, minhas amigas, meus amigos, meus sócios, que me acompanharam nessa caminhada. Não venci sozinho, não. Tive família como base, amigos, colaboradores, enfim. E hoje recebi esse título que me deixa muito feliz, muito alegre, e divido com essas minhas amigas, meus amigos, com a minha família. A gente observou que a tua vida, desde o início, foi repleta de desafios. E eu vou me buscar uma teoria de um filósofo alemão que diz, Nietzsche diz que o que não nos mata nos fortalece. Os teus desafios te fortaleceram. Exato. Os tempos mudaram, né? Hoje tu tem uma tecnologia, tu tem uma inteligência artificial. Lá naquelas épocas dos anos 70, era muito complicado. E hoje, olha, seria impossível. Não, hoje seria impossível um estudante de medicina jogar futebol profissional. Primeiro que hoje se trabalha no futebol de manhã e à tarde, o cara não teria as mínimas condições. Naquela época, alguns ainda, o Motini estudou comigo em Rio Grande, se formou médico também. Então alguns, é uma meia dúzia que conseguiram naquela época. Hoje é humanamente impossível. Eu busquei a teoria de Nietzsche, agora eu vou buscar na medicina sobre DNA. Tu tem deixado exemplos fortes como empresário, como líder, como vencedor. E os filhos agora seguindo a medicina, é personalidade ou DNA? Não, DNA, tudo é como eu digo, a gente tem que incentivar cada vez mais para que estudem, né? Eu passei meus trabalhos lá, hoje, graças a Deus, eles não precisam ter tanto trabalho assim. Mas investir no estudo. Hoje, a minha filha faz pós-graduação, o meu filho está terminando a faculdade de medicina, quer dizer, então, nós conseguimos, tá? Eles olhando para mim, certamente, como um exemplo, né? De um homem, de um pai de família, de um profissional ético, como eu sempre fui. E tive essa segurança de ser um líder, né, dentro do meu segmento. Mas isso foi muita transpiração também, não foi só inspiração, não. Tive que trabalhar bastante. Como médico, como um vencedor, como um líder, como um homem que salvou vidas, uma mensagem para as pessoas terem resiliência para chegar até os seus objetivos, até o final? Bom, primeiro é ter foco, ter um objetivo, não é qualquer obstáculo na tua frente que tu tem que parar, tá? Respire fundo, faça uma curva nesse obstáculo e chegue no teu objetivo. Acho que tem muito do DNA de cada um, tá? Não
e perder as esperanças, chegar lá na frente onde tu quer chegar, vai chegar. Pode demorar um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas vai chegar. Tudo no esforço pessoal. Agora, eu acho que escolhas na vida. A gente tem que buscar sempre as escolhas e, quando surgir as oportunidades, segurá-las e aproveitar as oportunidades, que muitas vezes passa uma oportunidade, não se dá muita atenção e se perde, então, às vezes, no futuro, alguma coisa maior do que tu conquistou. Para fechar, que sirvam as tuas façanhas de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Eu agradeço e que Deus nos abençoe aí e nos ilumine aí os nossos caminhos. Muito obrigado. Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde o médico, o líder, o empresário, o vencedor, Francisco Antônio Santelena, médico, recebe o título de cidadão emérito de Porto Alegre, onde o proponente, o vereador João Bosco. Bosco, podemos dizer que mais do que uma homenagem, é um reconhecimento pela trajetória da vida de um homem que daria um filme, um seriado, uma novela e um livro, né? Cara, eu sempre digo, eu gosto de homenagear as pessoas em vida. Tanto que eu criei aquele grande evento que eu fazia do esporte com todos os grandes ídolos, né? Porque nesse país dificilmente reconhece as pessoas, né? E o Santelena tem uma história fantástica, né? Como médico, como empreendedor, como gerador de empregos, gerador de impostos, salvou vidas. Gerador de empregos, então nem se fala quantas famílias ele tributo, renda, inserção social. Então, por isso que eu coloquei a ele e a Câmara aprovou por unanimidade o título de cidadão de Porto Alegre. Você viu aí lotados amigos dele de todas as áreas, de todas as áreas. Isso é muito legal, em vida a gente poder fazer isso. Como é que surgiu a ideia dessa homenagem? Na realidade, eu tenho uma conexão com todas as áreas da sociedade. E o doutor Santelena, ele é ligado ao esporte também. Ele joga no sábado à tarde no sítio de uns amigos, lá em Viamão. E aí, olha, o homem que gera empregos, o homem que gosta do futebol, o homem que gera impostos, esse é o perfil exato para fazer o reconhecimento. Porque é um homem que contribui para o desenvolvimento de Porto Alegre. Então, essa foi a ideia geral dessa homenagem. Vida longa ao teu trabalho e também a essa grande liderança que é o Francisco Antônio Santelena. Grande amigo. Esse é meu parceiro, hein? Há anos. Obrigado. E muito mais do que a homenagem, é o reconhecimento que a Câmara traz para o teu pai, não é isso? Sim. É muito importante para a gente que foi reconhecido essa a cidadania de Porto Alegre e a gente tem muito orgulho dele e pretende seguir o exemplo dele. É, muito feliz de seguir o exemplo. Continuo aqui com a médica Franciele Grivonte Santelena. Hoje nós vemos a história do teu pai, um menino que enfrentou todas as dificuldades, digno a narrativa dele hoje aqui, de um livro, a narrativa de um filme, de um seriado, e um homem que venceu todas as dificuldades e hoje ele a Câmara Municipal de Porto Alegre se rende muito mais do que uma homenagem, um reconhecimento pela trajetória de um grande líder e de um vencedor. É isso aí mesmo, a história dele é muito linda, a gente morre de orgulho dele, da trajetória toda, dessa caminhada dele que resultou em tantos motivos para se orgulhar, né? Então, um grande exemplo? Um grande exemplo a ser seguido, ele sabe que a gente morre de orgulho dele e com certeza esse dia vai ficar na memória de todo mundo. Já que vocês são da medicina, que DNA, hein? Uma médica e um futuro médico, hein? Se for 1% já tá bom do que ele foi, né? Então eu vou me recorrer a uma frase do nosso hino rio-grandense, embora a gente esteja aqui em Porto Alegre, que sirvam as façanhas de Francisco Antônio Santelena, médico, empresário, um grande líder, amigo dos amigos e um grande vencedor de modelo a toda a terra. Muito obrigado para todos. Valeu, muito obrigada, obrigado. Boa noite. Hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde Francisco Antônio Santelena, médico, empresário, está recebendo o título de cidadão de Porto Alegre. O grande destaque aqui é a presença do presidente da Câmara dos Vereadores, Denise Aquim. Presidente, hoje uma sessão extremamente emocionante, né?
Verdade. O Chico Santa Helena é uma personalidade da cidade de Porto Alegre. E hoje, por merecimento, ganhou o título de cidadão de Porto Alegre, proposto pelo vereador João Bosco Vaz. A trajetória do Santa Helena, tanto quanto profissional de futebol, porque dependeu do futebol para ser médico, uma profissão digna, altiva, e ele foi um grande médico, foi um grande empresário, mas principalmente o Chico Santa Helena é um grande amigo de todos. Se viu nessa solenidade quantos amigos vieram aqui prestigiá-lo, e isso mostra o tamanho do coração, o tamanho da alma e o tamanho que é o Chico Santa Helena. Por isso ele mereceu esse título e eu estou muito feliz e muito honrado em ter presidido essa sessão solene. Nós tivemos uma narrativa aqui que daria um livro, uma novela, um seriado, porque além dele gerar muito emprego, muitas famílias, ajudou muitas pessoas, também salvou muitas vidas, né? É verdade, ele é um empreendedor da saúde, mas o Chico sempre teve um coração maior. Ele foi um grande empresário da saúde, é um grande empresário da saúde, mas ele tem uma coisa muito importante, que é o seu tamanho do seu coração, da sua alma, onde ajudou muitas pessoas que precisavam muito dele. Obrigado, presidente. Obrigado. Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde o título de cidadão emérito de Porto Alegre é Francisco Antônio Santa Helena, médico. Estamos aqui também com o secretário Mauro Esparta, representando o prefeito Sebastião Melo, que é médico. Prestigiar também, mais do que um amigo, o seu colega que é médico, não é isso? É verdade. O Santa Helena tem uma história muito bonita, muito rica, né? Não só do trabalho médico, mas também do empreendedorismo médico. É um empresário de sucesso na área da saúde, merece o nosso respeito e a nossa admiração. Eu cumprimento também o vereador João Bosco Vaz pela oportuna homenagem e, em face disso, a gente aqui em Porto Alegre fica muito feliz em ver um cidadão que presta um serviço tão importante para a saúde de Porto Alegre e do Rio Grande do Sul sendo homenageado hoje pela cidade. Obrigado, doutor Mão. Obrigado. Muito obrigado. César, uma mensagem para o amigo e sócio. Dá boa noite a todos aí, particularmente Santa Helena, colorado que nem eu, gosta de futebol que nem eu, companheiro de algumas idas a campo, fora inclusive do Brasil, com o nosso Internacional. Trabalhamos na Policlínica Central por 9 anos e no Centro Clínico por 32, Centro Clínico Gaúcho, empregando mais de 1000 pessoas. Que foi o que os vereadores falaram hoje. Empregando mais de 1000 pessoas e salvando muitas vidas. Exatamente, isso aí, empregando 1.100 pessoas e salvando muitas vidas, né? Que isso é uma profissão nobre. Eu sempre, todas as profissões são nobres, todas são nobres, tá? Mas o médico tem esse dom, né? Então, o Santa Helena foi merecedor dessa homenagem. Eu, como disse, conheço ele então há 40 anos. Sempre foi humilde, sempre foi amigo das pessoas, como ele disse hoje, um grande pai de família, um esposo e um companheiro. No Centro Clínico Gaúcho, nós fizemos história, como eu disse, com bastante funcionários, além de salvar milhares de vidas. Pra você ter uma ideia, nós realizávamos mais de 200 mil atendimentos por ano. Você pega isso em 30 anos, nós estamos falando aí de mais de 600 mil atendimentos. Quantas pessoas se salvaram? E o Santa Helena, até no discurso dele, disse uma coisa nobre, que ele às vezes fazia plantão na Páscoa, fazia plantão no Natal, fazia plantão no Ano Novo. É muito comum no meio de clínicas que o médico, nos plantões, pepino que a gente diz, ele recebe em dobro. Então a gente diz, olha aqui pessoal, tem plantão Ano Novo na Santa Casa, plantão no Natal lá na PUC, ninguém quer. Aí, mas alguém vai querer, porque alguém precisa trabalhar, né? E ele fez isso. Foi o que ele disse. E foi isso que ele trouxe essa bagagem. Então, estou muito orgulhoso. Esse assunto que ele deixou. Exatamente. Isso aí foi o legado. O legado que ele deixou do nome dele. E por isso estamos aqui presentes. Obrigado, César. Um abraço. Boa noite a todos. Doutor Caio, podemos dizer que muito mais do que uma homenagem, é um reconhecimento pela trajetória de um ser humano que daria um livro, um filme, uma novela, um seriado. Alguém diferenciado. Alguém que, ao longo do tempo, tem se mostrado uma pessoa amiga, empreendedora,
capaz de fazer grandes coisas sem ninguém saber. Um homem talhado para servir. Uma pessoa que realmente conquistou a todos nós. E a gente tem um respeito, um amor, um orgulho. É uma amizade que me faz, que me traz felicidade. Transcende as palavras. Transcende as palavras. Porque ele realmente é um exemplo diário a todos nós que batalhamos, que lutamos, que buscamos coisas nesta vida terrena. E o Chico realmente é uma pessoa diferenciada. Vida longa a todos. Vida longa. Obrigado. Ao Chico. Obrigado.